Olá, amigos do YouTube, amigos do canal Conexão Direta, é com a permissão de Deus que estamos começando mais um vídeo aqui no canal. Desde já peço que você se inscreva no canal, ative as notificações e ao final do vídeo deixe um like. Pessoal, hoje eu vou ensinar para vocês como colocar para funcionar essa lâmpada aqui, ó. Uma lâmpada LED, uma lâmpada como vocês podem ver grande, né? Comparada a essas outras aqui, ó, muito comuns no mercado. Ela simplesmente parou de funcionar. Eu abri ela, fiz os testes, testei a fonte. Eu abri a lâmpada, testei todos os LEDs para ver se tem algum queimado. Testei com uma tensão de 12 volts em cada LED, todos acenderam, né? Então não é defeito no LED. Eu testei a fonte estava me dando 174 volts. Então até aí tudo bem, né? É tensão normal, né, para esse tipo de fonte, né, para alimentar uma plaquinha de LED. A fonte estava aquecendo muito, é normal aquecer, mas não pode aquecer demais. Essa plaquinha aqui, ela tem 36 LEDs. Testei todos eles, todos estão funcionando. Já mostrei em vídeos anteriores que se um LED desse daqui, principalmente essa plaquinha que estão ligados todos em série, se um dos LEDs falhar, queimar, toda a lâmpada apaga. Então eu fui investigando LED por LED para ver se tinha algum defeito. E não é. Todos eles estão bons. E como vocês podem reparar aqui, ó, o circuito é em série. Ele começa aqui no menos, entra aqui a tensão negativa, passa por esse LED, ele vem aqui, ó, esse circuito mais interno aqui, ó, vem, depois passa para o circuito externo e faz essa volta aqui, ó, até chegar nesse LED aqui, ó. Essa trilha vem aqui no contato positivo da fonte, mas eu testei que cada LED opera com 12 volts. Mas então, se essa minha fonte aqui está fornecendo 174 volts, numa continha simples, 12 volts vezes 36 LEDs, eu ia precisar de 432 volts para acender os meus LEDs. E ela fornece 174. Bom, como eu não sou um expert, não sou um técnico, nós somos apenas um entusiasta em eletrônica, eu vou mostrar a dica, a minha dica é de como fazer para acender esses LEDs aqui com uma outra fonte. Vamos descartar essa fonte que está com suspeita de estar com defeito, está aquecendo muito, com cheiro de queimado, e vamos pegar uma fonte, gente, de uma outra lâmpada. Nesse caso aqui, os LEDs que queimaram. Eu tenho aqui a fonte aqui dentro, a fonte está boa. Eu vou testar para vocês a fonte e mostrar que essa lâmpada está fornecendo 171, 174 volts. Multímetro na escala de tensão contínua. Olha a tensão. 171 até 174 volts. Mas espera um pouco, você não disse que essa fonte aqui está fornecendo 174 volts? Sim, mas também expliquei que ela está aquecendo muito, ela tem algum defeito, ela está com cheiro de queimado, então eu não vou arriscar ligar uma lâmpada correndo o risco de pegar fogo. Então essa fonte aqui eu simplesmente eu vou descartá-la, vou aproveitar, vou guardar lá na minha sucata para aproveitar algumas peças que estejam boas e vou usar essa outra aqui. Deixar ela aqui do lado. Dessa outra lâmpada aqui eu vou extrair a fonte aqui dentro. A fontezinha tá ali.
Essa é a nossa fonte. É essa que nós vamos aproveitar. Bom, então eu já soldei essa minha plaquinha nova, essa minha fonte aqui no meu bocal. Esses fios aqui, ó, que são da entrada, soldei e já isolei com espaguete, bem isolado. Aqui na saída de 174 volts, que é tensão contínua. Então no LED mais eu troquei os fios que tinha nessa lâmpada, nessa plaquinha, coloquei o vermelho positivo, no LED menos o preto negativo. E tá pronto aqui a nossa fonte. Aqui na plaquinha de LEDs, vocês podem observar que tem um sinal de mais. Aqui é o contato positivo, aqui é o positivo da fonte vem aqui e aqui é o negativo. Observem que aqui tem uma trilha que liga nesse LED. E no positivo é uma trilha que vem nesse outro LED aqui, ó. E como eu falei anteriormente, eles estão ligados em série. Eu vou desenhar para vocês para ficar mais fácil, ó. Ele passa por esse LED e vem fazendo este sentido. Até chegar nesse LED. Nesse LED aqui, ó, tem uma trilha que pula para o arco superior. E aí ele faz nesse sentido aqui, ó. Até chegar nessa trilha aqui, ó, que vai dar no positivo. Mas se ela fornece 174 volts numa continha simples, 171, 174 volts divididos por 12 volts, que é a tensão de cada LED, quantos LEDs eu vou conseguir acender com essa tensão? Vai dar 14 LEDs. 14 LEDs. Então, pessoal, eu vou ligar essa minha lâmpada a uma extensão. E eu tenho agora esta energizada, tenho a minha fonte energizada. E vamos contar quantos LEDs até chegar a 14 nesse arco interno aqui, ó. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. O que acontece, pessoal? Ao eu encostar contato positivo nesse LED aqui, esse arco interno dessa lâmpada deve acender. Vamos ver então. Olha lá, pessoal, acendeu. Deixa eu colocar esse papel manteiga aqui, ó, só para não brilhar muito na câmera. Eu devolto. Olha lá, pessoal, acendeu. Então, até aqui 12 LEDs. Outra coisa aqui, pessoal, 14 LEDs. Nós temos 36 dividido por 2, 18. Esse é o 14º, 15º, 16º, 17º, 18º. Vamos estabelecer aqui uma divisão aqui, ó. Porque a gente pode fazer o seguinte: fazer uma ligação em paralelo para acender esse outro arco também. E assim nós vamos contemplar toda a lâmpada. Nós vamos soldar e agora a gente pode fazer um jumper aqui, ó, do positivo nesse positivo e contar também 15 LEDs para cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
até aqui, até esse jumper aqui. Então vamos ver, pessoal, aqui está os jumpers que eu fiz. Eu vou colocar aqui a manteiga, vou ligar a minha fonte e olha, todos acenderam. Já dá para tirar o papel manteiga, só esses do canto aqui, porque esses estão sobrando. Na verdade vamos deixar eles como reservas. Eu vou desligar agora. Dessa metade para cá, 3. Dessa metade para cá, 3. Porque se desligasse mais um, ia diminuir o brilho. Já expliquei também, né? É muito arriscado a gente deixar muito no limite para não comprometer muito a vida útil do LED. Mas esses LEDs aqui vão servir de reserva. Eu já mostrei num vídeo para vocês aqui que um defeito muito comum nas lâmpadas de LED é quando ele queima. Ele cria um pontinho aqui, ó. E simplesmente a lâmpada apaga. Porque estão ligadas em séries, quando ele queima, a lâmpada apaga. Então o que a gente pode fazer? Quando acontecer de queimar um desses LEDs, você vai quebrar o LED, vai fazer um jumper aqui e vai passar o fiozinho em uma posição para cá. Entendeu? Mesma coisa aqui. Se queimar um LED nesse circuito, você passa uma posição para cá. Então esses LEDs aqui ficam de reserva. Não tem problema nenhum. Então tá aqui, pessoal, a instalação pronta. A fontezinha tá lá isolada, bem fixada lá no fundo. Aqui estão os fios que passam para a fonte, os jumpers, mostrei para vocês. Agora é só fixar os LEDs aqui, ó. Colocar o difusor. Colocar o difusor no lugar. E eu vou acender agora aqui, ó, essa lâmpada. Observe. Agora eu vou acender. Olha aí, pessoal, funcionando. Então, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixe um like, deixe um comentário dizendo o que você achou dessa ideia que eu dei para vocês e como fazer para consertar essa lâmpada. Se inscrevam no canal, né? Deixa um like, compartilha esse vídeo nas redes sociais. Eu estou com minha página no Facebook, canal Conexão Direta, está atualizada. Vai lá, compartilha esses vídeos com seus amigos, tá ok? Obrigado pela audiência de todos. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.